Você aí, será que você teria um tempinho para ouvir as palavras de Avalon? De Avalon é considerada um clássico entre vários leitores. Aqui a gente vai conhecer as histórias do Rei Arthur pelo ponto de vista de várias mulheres poderosas. Agora, no final de 2017, a Planeta de Livros lançou As Brumas de Avalon nessa edição maravilhosa de capa dura, com todos os volumes aqui, volume único. E hoje eu vim convidar vocês para fazer uma leitura conjunta desse livro comigo. Então, pessoal, hoje eu vim convidar vocês para fazer essa leitura conjunta comigo. Eu recebi esse livro esses dias e é um livro que eu queria há muito tempo ler, só que eu achava as capas muito feias, naquelas edições fininhas, roxinhas. E agora, nessa edição, despertou completamente o meu interesse de ler. São 963 páginas de história, divididas em quatro livros. E eu fiz um cronograma aqui que eu vou explicar direitinho para vocês como vai funcionar essa leitura conjunta. Eu dividi a leitura por livros, então o cronograma, o calendário vai estar tudo aqui embaixo na descrição para quem quiser ler comigo. E cada livro tem aproximadamente 250 páginas, então eu acredito que é um número super de boas para a gente conseguir ler em uma semana, né? É a minha meta diária, eu estipulei 50 páginas por dia. E final de semana ali sobra para conseguir colocar a leitura em dia. Então, eu vou falar para vocês mais ou menos como vai funcionar. Do dia 27 de novembro, hoje, até 3 de dezembro, a gente vai ler o prólogo mais A Senhora da Magia, que é o primeiro livro. Essa parte começa da página 8 a 260, ou seja, são 252 páginas de história. Daí, no dia 4, sai a resenha aqui no canal do primeiro livro. As resenhas saem sempre na segunda-feira após terminar a primeira leitura. Do dia 4 de dezembro a 10 de dezembro, a gente vai ler A Grande Rainha, que é o livro 2, que é da página 263 a 498. Do dia 11 de dezembro a 17 de dezembro, a gente vai ler O Gamo Rei, que é o terceiro livro, que é da página 501 a 718. E o último livro, O Prisioneiro no Carvalho, é do dia 18 do 12 a 24 do 12. Sim, eu sei que eu terminei ali em cima do Natal, eu sei que para muita gente é muito difícil ler no Natal, mas esse último livro ele tem 242 páginas e o livro 3, 217, então dá ali para você começar um pouquinho antes, sabe? Dá para conciliar, acho que 250 páginas por semana é um número super de boas para ler, é um livro fino, então acho que todo mundo vai conseguir. E eu espero profundamente conseguir também, porque eu sou um desastre com metas. Então, as resenhas vão sair no dia 4, 11, 18 e 26 de dezembro, cada dia com um livro. E eu vou estar postando sobre a minha leitura lá no Twitter, que é @stalkerlit, que vai estar aqui embaixo na descrição também para vocês acompanharem. Eu espero que vocês consigam fazer essa leitura conjunta comigo. Essa é a primeira leitura conjunta que eu estou propondo aqui no canal. Eu já participei de outras que eu flopei no meio da leitura, mas esse eu tenho que ler. Se eu não ler esse livro esse ano, ano que vem eu vou enrolar nele. Então, eu já botei de meta na minha vida, eu tenho que terminar. Então, eu espero que vocês leiam comigo para me encorajar nessa bíblia gigantesca aqui. O cronograma, as coisas, as informações direitinho vão estar aqui embaixo na descrição. E agora eu vou mostrar para vocês mais detalhes dessa edição de pertinho. E eu espero que vocês leiam comigo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa aqui o seu joinha, se inscrevam no canal, sigam o blog nas redes sociais e até a próxima. Tchauzinho!